Fala, meu povo! Viva São João! Aqui é Fábio Souza, canal Coité na Mochila, e hoje eu vou mostrar para vocês como é que se faz uma autêntica fogueira de São João na roça. Já botei meu xadrez, já botei meu chapéu de palha, já arrumamos a lenha, as comidas e nós vamos para a roça, nós vamos para um sítio e eu vou mostrar tudinho para vocês hoje aqui, tá? Já tá escurecendo, a lua tá linda, não tá chovendo e eu tô saindo de casa agora. Vou pegar os meus amigos, né, de um por um aqui na cidade, e nós vamos para um sítio da minha irmã, onde vai acontecer essa fogueira e vou mostrar tudo. O verdadeiro São João na roça, aqui em Conceição do Coité, Bahia, tá ligado? Então não perca esses stories, desculpe, não perca esse vídeo. Não perca nada que eu vou mostrar tudinho para vocês. Tô saindo de casa agora e vai dar tudo certo, vai ser uma noite linda. O inverno começa hoje e viva São João para todos vocês, tá? Viva São João, viva São Pedro, já passou Santo Antônio, mas tudo é comemorado aqui no Nordeste, essa data que é fantástica pra gente que é do Nordeste. E a gente comemora, a gente brinca, a gente celebra, a gente come, a gente reza, a gente agradece. Valeu? Se liga aí! E ainda não é noite, não chegou a hora da fogueira. Daqui a pouco eu vou buscar meus amigos, que essa fogueira vai ser no sítio, né? Na roça, daquele mesmo estilo de arraiá. Olha só, vou mostrar pra vocês como está a lua. E que flagrante eu vou dar agora, minha gente. Um avião passando pertinho da lua, ó, pra isso. Cara, deixa eu ver se eu consigo. Olha lá, um avião. Que cena, meu Deus, que pôr do sol aqui no sertão, ó. Tudo dando certo para que São João seja maravilhoso, para que essa fogueira seja fantástica, a fogueira da minha família, com minha irmã, com meus pais, minha mãe, meus irmãos, meus amigos, amigos de minhas irmãs, meu cunhado. Então vai ser uma fogueira fantástica, ó. E o carrinho já está preparado para daqui a pouco a gente seguir em frente. Daqui eu pego os meninos e caminho de roça, arrastar o pé na fogueira. Não, e eu não posso deixar de postar esse outro flagrante, né? Um avião indo e um avião voltando. Meu Deus, eles passaram muito perto um do outro. Eu tô impressionado. Minha gente. Olha que aqui no sertão, esse lugar aqui nem é rota de avião, viu? Nem é rota de avião. Olha a lua lá, ó. Olha que cena mais linda. Meu Deus. Um avião deve estar indo para Salvador e outro deve estar indo para Brasília. Zoeira, zoeira, zoeira. O friozinho tá gostoso, não tá chovendo. E eu tô indo agora buscar meus amigos para essa fogueira, tá? Vou buscar cada um na sua casa e de lá nós vamos abrir os festejos, os nossos festejos juninos. Porque desde maio que eu venho comemorando São João, desde junho, início de junho, que as cidades aqui da Bahia já tem festa, muitas festas, por sinal, com muitas bandas boas. Então, vamos lá. Aqui, meus amigos, eles moram aqui na sede, cada um mora em uma rua, um bairro. Vou pegá-los. Vai pegar também a cerveja, é claro, que precisa ter cervejinha. Vai ter churrasco também, vai ter comida típica, vai ter fogueira, vai ter fogo. Vai ser estouro hoje, valeu? Simbora, simbora! Viva São João no Coité, na Bahia! E a primeira parada é na rua Padre Madureira. Um dos meus amigos moram aqui. Aliás, um dos meus amigos mora aqui. Ele vai ser o primeiro que eu vou pegar, né? Já que faz parte do percurso. E aproveite, vai logo conhecendo o clima noturno aí, ó. A noite de Coité. Devagar que tem um carro ali.
É isso. A noite promete. São João, gente, ele envolve o povo nordestino inteiro, principalmente o povo do sertão, né? Claro que o Nordeste todo, as capitais também se envolve, Sergipe, Campina Grande, Caruaru, hoje em dia Salvador, mas eu acho que o interior da Bahia tem um São João, um Santo Antônio e um São Pedro que explodem. Essas festas, elas explodem por aqui. As grandes atrações, elas tocam fora do forró, digamos assim, né, do circuito nordestino, elas tocam fora durante o início do mês, mas no mês de junho, no dia de São João mesmo, elas vêm pra cá, elas descem todas pra Bahia. Olha aí, ó. Simbora! Bora lá, meu filho! Simbora! Olha aí, vai entrar. Tá cheio de fogos. Eita! Olá! Preparado para a fogueira? Fogueira e fogos. Fogos aí, tá vendo? Eu falei que ele ia trazer os fogos. Simbora! Que hoje vai ser só alegria, diversão e muita coisa boa. E agora a gente vai aqui pegar o próximo amigo que mora no bairro vizinho. E logicamente o outro amigo, ele está com as cervejas. Porque São João é frio, mas tem que ter cerveja, né? Vamos lá. E essa aqui é a Praça Porcina Rosa, antiga Praça do Fórum. O outro amigo meu, Vicente, ele mora por aqui. Então eu já vou dar pertinho da casa dele. A galera da limpeza trabalhando. E ele é o homem da cerveja. É o homem da cerveja gelada. Hoje também começa os recessos aqui das escolas, de alguns trabalhos, algumas repartições públicas, que isso acontece muito aqui. Em alguns lugares do país, as férias do meio do ano são em julho. Aqui é em junho, justamente por causa dos festejos do São João, São Pedro e Santo Antônio. Mais um, ó. Mais um chegando. Olha aí, ó, ele, Vicente. Olá, Vicente. Diga dois, ou diga dois, ó. Diga alô pra galera. Oi, galera, boa noite. Isso, então. Vicente vai com a gente também. Ele é o homem da cerveja, ele que providenciou tudo de cerveja. E a gente vai buscá-la. E olha, nós já estamos onde? Na distribuidora. Tomar o licor de Arlete, esse licor delicioso de salgadalha, né? Ó, tem aqueles cremosinhos que a galera gosta e tem esse outro licor aqui. Licor é uma bebida tradicional, logicamente, de São João, né? Que a galera ama. Mas nós vamos de cerveja. Vamos encher as caixinhas. Vamos pegar tudo patrocínio de Vicente. Bora lá, ó, cervejinha pra gente, todo mundo levando. E eu só gravando, Pera aí que eu vou pegar minha chave. Aqui, ó, a carninha já tá ali. Distribuidora Pinto, ó. Galerinha aí, ó, já sabe aqui quando vier. Ele também é um bar, viu, gente? Pode aparecer por aqui pra tomar todas. A cerveja aqui é gelada e num precinho. Simbora! Olha, agora chegando no bairro da Terra Nova para pegar o nosso último integrante dessa quadrilha junina que está aqui, que é Marcos Tida. Ele mora um pouco afastado, a rua dele não é calçada, que é um bairro antigo, mas a rua é nova. Então vamos esperar. Ele mora ali embaixo, vou buzinar para ele vai com a gente também curtir esse momento de fogueira de São João na roça. Chegamos! Olha a fogueira onde já está ali, ó. Daqui a pouco ela vai ser acesa. Ó, o nosso arraiazinho tá ali, a galera já tá ali chegando. Já tem um sonzinho bacana. Olha que massa o sítio. Friozinho do sertão. Frio do sertão, você já sabe, né? 20 graus, 25 graus. Ali, ó. Vamos nessa redezinha. A cara da vida tranquila, da vida de paz. Eita, que delícia. Aqui, ó.
Daqui a pouco, fogo nele, foguete, fogos e etc e tal. Valeu? Vou mostrar pra vocês como é, ó. O sítio, ó. Que delícia, né? Tem coco, tem laranja aqui, tem pinha, tem manga, tem tudo aqui, ó. E tem eu, é claro, né? Fábio Souza. E se você tá gostando desse vídeo, vai logo dando aquele like, vai compartilhando, se inscreve nesse canal, que aqui é cheio de coisa boa sobre Coité, sobre a região, né? E vai até o final. Vai até o final para valorizar, porque eu gravo com todo carinho para vocês, viu? Não se esqueçam. E agora é a labuta para acender a cerveja, ó. Acender a fogueira. Bora ver se vai dar certo aqui essa galera. Tentando ali, tem álcool, tem gasolina, se eu não me engano. Tô colocando umas coisas aqui de coqueiro, que é mais fácil de pegar o fogo. Bora ver se vai dar certo. Teve uma vez que a gente fez uma fogueira que a gente ficou mais de 2 horas. A noite terminou e a fogueira não pegou. Bora lá, bora ver se ele vai conseguir. Bora ver quantas tetas. Ó, o medo. Viva São João! Pegar fogo, pegou. Agora se ela vai se sustentar aí, meu filho. Agora segura. Será que segura? Segura, tem 2 troncos secos ali, pronto. Vocês acham o que segura aí, meu povo, ou não? É. Não. Vai ser um bocado de tempo aí tentando acender essa fogueira aí, viu? Mas ficou bonita aí, viu? E esses troncos grossos aí vai ficar bastante tempo aí pra pegar fogo. Vai esquentar a gente ali. Oi! Viva São João! Agora vamos pro nosso primeiro fogos. Pense que eu tenho mesmo. O fogueteiro oficial vai fazer o foguete subir. Vamos lá, Senhor. Corre. Oi, Deus do céu. Ó a lua. Até bombadão ainda. E a primeira tentativa não deu certo. O fogo tá bem pouquinho ali, ó. É só para aquecer aí a primeira parte, não deu certo. Vamos ter que fazer uma outra tentativa. Os engenheiros aqui estão pensando como farão para acender a fogueira. Estão analisando aqui, ó, para ver o que fazer. Mas o foguinho tá bem pequeno, mas já pegou. Agora, esperar ver se ele vai crescer e ficar um fogaréu. Vamos aguardar. E na segunda tentativa, a galera tá tentando colocar mais palha de coqueiro. Ó o tamanho dessa palha. O amigo ali tá fazendo malabarismo para tentar conseguir. Bora ver se vai. Bora ver. Cuidado, Hilário, ele vai jogar gasolina. 1, 2, 3 e foi. Nossa, que medo, não acende assim não. Bota. Será que batendo 2 pedras não é melhor, minha gente? Bora ver, será que batendo 2 pedras não é melhor? Bora ver se ele consegue. Bora ver se agora vai. Vlup. Olha, o fogo subiu. Agora se vai continuar, só mais tarde, no final desse vídeo, vocês saberão. Eita, chega, aquece o coração da gente, ó, o São João. E a fogueira. Agora foi, papai. Parece que dessa vez foi, parece que dessa vez vai. Olha o fogaréu. Olha o óleo, velho. Merece uma bomba, merece um foguete. Vou pegar. Merece um foguete para comemorar. E vamos de uma bomba agora para comemorar o acender da fogueira. Prepara os ouvidos, irmão, que lá vem pancada. Eita, Jesus!
susto! Ô susto que eu levei! Mas comemoramos a fogueira acesa. E além dessa fogueira, hoje também tá tendo o jogo do Bahia com o Flamengo. Bora, Bahia! E o Bahia acabou de empatar, tava tomando 1 a 0. A Bahia acabou de empatar, tá 1 a 1 o jogo. Então, pra ficar melhor essa fogueira ainda, com a minha família, com meus amigos, com meu povo, minhas sobrinhas. Aí, ó, soltando um traque ali, ela, ó. Minha sobrinha soltando um traque. O Bahia tem que ganhar esse jogo, tá? Bora, Bahia! Só no forró, só no chapéu, só na quadriculada. E ó, e a gente vai soltar aqui, ó, mais fogos. Como é o nome? Bombadão. Bombadão. Bombadão do forró. Pera aí, vou filmar pra vocês. Vamos lá, mais um fogos. Ô, Jesus amado, eu tenho medo desse negócio. Vem, que eu tenho medo. Viva São João! Lindo demais! Gol do Bahia! E o povo não para de soltar fogos. Ó, mais um fogo ali, ó. Bora ver como é. Bomba aí, é? Abelhinha. Eita, Jesus! Olha lá, vai, ó. Jesus Cristo! Esse negócio é perigoso. Esse negócio voa pra cá. Vai lá, chuvinha, Herbert. Amigo, achou começar a fazer o judo ali, Vai lá, chuvinha. Ó a boca aí. Toma, linda. Corre, solta. E... Ai, meu Deus, na hora que soltou, parou. Dá outro a ela. Mais um. Jesus, o que foi que aconteceu? Senhor. Oh, Deus Chabu. Agora vocês me chamam mais tarde. E é isso aí, minha gente. Eu vou finalizar aqui, ó, do lado dessa fogueira, soltando fogos, tomando licor, comendo canjica, amendoim, milho assado. Minha sobrinha aqui, ó, dando oi pra vocês. Fecha esse vídeo aí. O que é que as pessoas têm que fazer? Eu sei que agora é atriz. Curte muito. Isso. Deixa o like. Isso. Compartilha com os amigos. Ah. Faz tudo. E o que mais? Qual é o nome do canal? Coisa da mochila. Ela não sabe. Ela não vai ganhar a mesada do titio. Acertei, não é isso não? Acertou? Coisa da mochila? Não, é coité. Eu acertei. Eu falei coité da mochila. Ela agora é atriz, viu, gente? Ó, o rosto dela, como é bonito. Então, obrigado, meu povo, pelo vídeo. Minha irmã tá aqui com caldo, ó, pra gente tomar. E eu finalizo o vídeo por aqui. Como disse minha sobrinha Bianca, curte, compartilha e se inscreve no canal, que tem muita coisa boa aí, tá? Valeu! Aquele abraço, feliz São João, feliz São Pedro. Ó, o outro chegando aqui, meu irmão também, tudo em família hoje aqui, ó. O vídeo parece que vai ser infinito, não vai finalizar, cada hora chega um. Tchau. Tchau! Bora, Bahia! Vamos ser linda. Vamos ser linda.